António Ribeiro, frade franciscano, nascido em Évora por volta de 1520 e falecido em Lisboa em 1591, era conhecido como poeta Chiado por ter morado muitos anos na rua assim chamada já naquele século e que no século XIX mudaria para a Rua Garret, nome que conserva até hoje. Não se sabe. Se foi a rua íngreme onde o poeta viveu e que fazia chiar os carros que por lá passavam, que deu nome ao poeta, ou se, pelo contrário, foi o facto do poeta António Ribeiro lá morar que esteve na origem do nome atribuído posteriormente àquela rua, é que chiar significava, na época, maldizer, característica muito própria do autor. Depois de abandonar a vida monástica que professava em Évora, foi para Lisboa, entregando-se a um estilo livre e desregrado. Gozou de grande popularidade, não só por ser poeta, mas também por ser um exímio improvisador e imitador das vozes e dos gestos de figuras conhecidas da época. Adotando a escola vicentina, compôs e representou os seus próprios autos. Dentre todos eles, merece especial destaque o auto da natural invenção representado perante D. João III, o que nos leva a concluir que, como Gil Vicente, este também teria sido ator. Por conhecer bem os costumes e o calão do século XVI. O poeta Chiado flagelou e atacou todos os vícios palacianos, e, como bom observador da vida popular, os seus tipos são arrancados à rua, trazendo para o palco a linguagem, as preocupações e o dia-a-dia -dia do povo. Os seus autos, embora não tendo o valor etnográfico da obra do seu mestre Gil Vicente, Mostra um estudo e conhecimento das instituições sociais e dos costumes do século XVI, criticando com vigor a corrupção vigente. Chiado produziu, no mínimo, cinco peças teatrais: A saber, Auto da Natural Invenção, Prática dos Compadres. Prática de oito figuras, Auto das Regateiras, Auto de Gonçalo Chambão. Além disso, são atribuídos a ele textos de fundo moralista em prosa e verso, entre os quais avisos para guardar e pervoices que acontecem muitas vezes. Nunca deixou de envergar o hábito de monge. Conforme se encontra representado na estátua inaugurada em 1925, como tributo prestado pela Câmara Municipal de Lisboa. Também se diz que apesar da sua irreverência e boémia, seguiu sempre uma vida de celibato, manifestando clara tendência misógina.